Wait. I'll wait here in the boat. I feel safe on the river. Don't mind me, I'll just wait right here. Se ligam, galera! Sou o Game Shooter! Galera, nesse outro vídeo vou mostrar o 13º local que vocês poderão lutear armas ilimitadas no Dead Island. Antes de eu começar, galera, veja o meu inventário. Eu não tenho nenhuma arma, só tenho essas duas granadas explosivas e esses 13 molotovs, caso eu precise usá-los. Agora, galera, vejam a minha localização. Deixa eu centralizar o mapa aqui no meio da tela para vocês visualizarem melhor. Agora sim. Eu comecei, galera, bem aqui em cima desse barco. Agora estou um pouco mais à frente dele. E aqui, galera, onde estou é o início do mapa do laboratório. O laboratório está bem aqui embaixo. Não tem como visualizá-lo totalmente pelo fato que eu acabei de chegar aqui no mapa. E é por isso que a maior parte dele ainda está em escuro. E para vocês, galera, fazerem esse 13º glitch, vocês deverão avançar na história do jogo até vocês chegarem aqui no início do mapa do laboratório, que é quando vocês forem fazer essa missão primária, viagem ao rio, que vocês deverão investigar o laboratório. E aí vocês chegarão de barco, galera, bem aqui onde estou, que foi onde eu comecei. E assim que vocês chegarem aqui, o jogo salvará automaticamente, criando um ponto de controle. E vocês usarão esse ponto de controle que foi criado para vocês lutearem 4 caixas de armas. A primeira está bem aqui atrás. Aqui está ela. Peguei um soco inglês. A segunda caixa de arma está embaixo dessa cobertura. Aqui está ela. A terceira caixa de arma, ela é de nível 3. Ela está para cá. Aqui tem essa carteira com essa miséria de grana. Aqui tem essa outra carteira. E aqui está a terceira caixa de arma. A quarta e última caixa de arma, ela fica do outro lado daqui de onde eu estou, do lado oposto. Ela fica mais distante, por isso que eu deixei ela por último. Aqui, galera, costuma ter alguns zumbis. Por isso que eu estou com granadas e molotovs. Dessa vez não tem. Aqui está a quarta e última caixa de arma, ao lado dessa picape. Peguei. Agora, galera, vejam o meu inventário. Estou com as 4 armas que eu as peguei. E após, galera, vocês terem pego as 4 armas, é só vocês pausarem o jogo e saírem da partida de vocês. E aqui no menu principal, é só vocês confirmarem e continuar para vocês retornarem para a partida de vocês. Apareci no mesmo lugar. E agora, galera, vou lutear tudo de novo. E vou começar, galera, por essa primeira caixa de arma aqui, ó, de nível 3. Pra poder fazer mais rápido. Peguei. Vai. Peguei a segunda arma. Não tinha aparecido a opção poder interagir com a caixa de arma. Não tinha chegado também perto dela. Perto o suficiente. Será que agora tem zumbis? Tem ali, ó. Mas aqui perto da caixa não tem. Peguei. Vejo, galera, de novo. Ah, tem um gordão ali, ó. Apareceu o gordão. Ele estava bem deitado ali, na lama, no laguinho que tem bem ali. Vejo de novo meu inventário, que agora eu estou com 8 armas. Agora eu vou fazer o mesmo procedimento, saindo da partida e retornando para ela. Uma carteirinha. Apesar, galera, que eu não nem preciso ficar pegando essas carteiras, não. Maybe there's something inside. É meio que costume. Faço meio que no automático. Pra quem acompanha minhas gameplays, sabe que eu adoro lootear. É por isso que eu faço meio que no automático. Jogos que tem
que lutear. Eu luteio praticamente tudo por onde eu passo. Agora tem zumbis aqui perto da caixa. Tem aquele ali, tem aquele outro lá. Toma! Ai, decolou, tadinho. Sofreu. Ai, tem um brutamonte ali, vou perder tempo com ele não. Tem aquele outro zumbi ali mastigando carniça. Também não vou perder tempo em matá-lo. Vejo mais uma vez, galera, meu inventário. Agora eu estou com 12 armas. Saindo. Retornando. Vou pegar ali uma carteira não? Maybe there's something in here. Dessa vez lembrei de não pegá-las. Será que vai ter zumbi de novo? Perto da caixa de arma? Se tiver. Se tivesse, ia decolar. Que nem o anterior. Agora, galera, vejo outra vez meu inventário. Dessa vez estou com 16 armas. Fazer o mesmo procedimento. Saí. E agora? Retornei. Go straight ahead that way. I'll wait here in the boat. I feel safe on the river. Anything will help. Agora fiquei com o inventário cheio, com 18 armas. Não tem como pegar essa arma, galera, justamente porque eu estou com o inventário cheio. Mas como ela tem 330 de dano, agora vejo se tem alguma arma que tem pouco dano. Tem essa com 204. 219, 213. Essa tem menos dano ainda, 192. Que é uma arma pesada. É. Vou descartar essa chave inglesa. Tem 192 de dano. Descartei e pego essa outra. Que é esse facão. Vai ter zumbi pra poder decolar? Não. 403 de dano. Fazer a mesma coisa. Vou descartar logo essa aqui que tem 204. Pronto. Vamos perder tempo. Peguei. A arma ficou em pezinha, galera. Tá, né? Se eu quisesse fazer isso, eu não conseguiria. Veja, galera. Outra vez. Mais uma vez. De novo, né? No meu inventário. Dessa vez, estou com o inventário cheio de armas. Com 18 armas. E vou fazer, galera, mais uma vez. Pela última vez, né? Saindo da partida e retornando para vocês verem o que eu irei fazer. E aí vocês poderão fazer a mesma coisa. Go straight ahead that way. I'll wait here in the boat. I feel safe on the river. Don't mind me, I'll just wait right here. Let's take a look. Apareceu essa arma com 278 de dano. E eu vou fazer, galera, a mesma coisa que eu fiz antes. Que é descartar alguma arma que tem menos dano que 278, que apareceu agora nessa arma, né? Que é o dano dessa arma que apareceu nessa caixa de nível 3. Vou descartar essa que tem 213. Não, essa aqui tem 213. Essa aqui tem 219. Que também é uma chave inglesa. Essa aqui é de nível azul. Descartei ela. E peguei esse cacetete. E aí vocês poderão, galera, mesmo com o inventário cheio, fazerem isso quantas vezes vocês quiserem e precisarem. 401 de dano. Vou descartar que tem 219, essa aqui. Descartei. Peguei. E aí vocês ficarão, galera, com todas as armas, ou a maioria delas,
com danos altos. Ou até mesmo com níveis altos. Não sei se eu tenho arma com menos danos do que 232. Deixa eu dar uma olhada aqui. Tem essa aqui com 210. Tchau. Descartei. E peguei essa outra. E aí vocês sempre ficarão, galera, com o inventário cheio de armas. Deixa eu gastar essa granada. Decolem aí. Ai, decolaram. Só o brutamonte que não tomou. Tá coçando lá, ó. Tá torrando. Essa arma tem bastante dano, 465. Essa aqui tem 220. É, vou descartar que tem 220. Essa aqui. Tchau. Descartei. E agora pego essa outra. Dá uma torrada neles também. De novo, agora sem aqui com o Molotov. Agora, galera, veja mais uma vez meu inventário. Fiquei novamente com 18 armas, com o inventário cheio de armas. E eu poderia, galera, fazer isso várias vezes, até ficar com todas as armas, ou a maioria delas, com danos altos. Apesar que eu tenho bastante armas já, com danos altos. E aí vocês também ficarão da mesma forma. Galera, esse foi o 13º local que eu mostrei a vocês, como vocês poderão lutear armas ilimitadas no Dead Island. Vou encerrar agora e voltarei em breve com as gameplays contínuas dos dois jogos que estão em andamento no canal. Tamo junto, galera, e até lá!